Eu sou a professora Silvana, eu sou a professora do curso de Biomedicina e hoje nós vamos falar um pouquinho sobre uma das atuações do biomédico. Então, hoje nós estamos fazendo um evento que é a degustação da cerveja que foi fabricada pelos próprios alunos do curso de Biomedicina. Então, uma das atuações do biomédico é a parte de indústria de alimentos e dentre as indústrias de alimentos nós temos alimentos fermentados como sendo um grande desafio para eles. Então, nessa disciplina nós fizemos a fabricação de uma cerveja, né? Então nós temos aqui a microcervejaria. E nessa microcervejaria nós fabricamos então a cerveja. Fazemos todas as etapas, desde as escolhas das matérias-primas até todo o processo de fermentação, todo o processo de maturação da cerveja. E hoje nós estamos aqui provando, né, degustando essa cerveja. E depois nós vamos ter uma certa avaliação por outros profissionais dessa mesma cerveja. Obrigada. Oi, Uniguaçu no ar, eu sou a Priscila, do curso de Biomedicina, e na disciplina de Tecnologia das Fermentações a gente desenvolveu uma cerveja. Essa cerveja a gente desenvolveu desde a logomarca dela, que aqui tem o rótulo dela. A gente participou de todas as etapas da fabricação da cerveja e isso foi muito válido, foi um aprendizado muito rico pra gente, que vai influenciar na nossa formação. E hoje a gente está fazendo a degustação dessa cerveja e eu pessoalmente achei o gosto muito bom. Ela me surpreendeu porque a gente achava que ia ficar bom, mas realmente ficou muito bom a cerveja.